Pessoal, tudo bem? Seja muito bem-vindo ao meu canal. Eu sou Glausto Martins, arquiteto urbanista, marceneiro, tá? Eu estou aqui para compartilhar com vocês aí um software que eu uso para estar fazendo meus projetos interiores, meus projetos aí para móveis planejados, tá bom? Eu espero que você goste, eu super indico ele de olho fechado. Eu vou estar mostrando para vocês aí algumas ferramentas, vou estar mostrando para vocês aí todo o conteúdo dele aí, tudo de interessante aí nesse projeto aí, nesse software, tá bom? Você se interessando neste canal, você deixa aí, não deixa de se inscrever, lasca o seu dedão aí no joinha, ativa o sinal de notificação. Então vamos ao vídeo? Vamos lá! Ele é o 2020 Design, essa é a versão 12, é a versão 2020, né? Eu não atualizei em 2021 e por certo vai ter muito mais novidades aí e atualizações aí dos materiais eletrodomésticos, né? Quais as madeiras, cerâmica, pastilhas e outros demais aí para acabamentos assim para o projeto, né? Para o desenvolver do projeto. Este software é o seguinte, eu consigo estar organizando aqui as janelas, né? Eu posso estar colocando aqui na área de trabalho as janelas. Você consegue também estar colocando, trabalhar com a ferramenta de atalho. Por acaso eu não gosto muito de atalho, apesar que facilita muito aí, né? Mas eu costumei trabalhar dessa forma aqui mesmo, utilizando aqui as janelas. Então aqui eu vou mostrar para vocês aqui bem rápido aqui, um pouco aí do projeto, do programa, né? Vamos aqui supor que eu precise de fazer um projeto de um quarto, né? Vamos supor, para armários planejados. Vamos supor, o quarto já existe, né? Eu fui lá no cliente, tirei medidas de tudo, pé direito, né? Marquei qual é a cor da parede, ou perguntei para o cliente qual a cor que ela vai querer, o que ela pretende e tal, ou se ela quer uma sugestão minha de acordo com o projeto, com o orçamento dos móveis e tal, né? E da decoração. Então vamos supor que seja aí um quarto, eu vou colocar aqui 3 metros por 4 metros, né? Como eu estou trabalhando em milímetros, né? Então são 4 milímetros, então eu coloquei 3 milímetros, 4 milímetros. Ok. Interessante que ele já vem cotado, né? Ele está sempre marcotado aqui na ponta baixa. E as medidas que você põe são sempre as medidas internas, né? Eu consigo editar aqui a espessura ou a propriedade, eu consigo editar aqui a espessura, o pé direito, a espessura da parede, né? Eu estou trabalhando com parede 10, mas se eu ensinar o meu cliente lá, né, de acordo com o projeto que eu estou fazendo, a parede do cliente, vamos supor que tenha 15 centímetros, né? Então vou em 150. O pé direito, eu consigo estar marcando aqui individual para cada parede, né? Eu clicando aqui em cada parede, fica marcando de verde aqui e me fala lá qual parede que eu estou marcando. Como eu quero deixar toda a mesma altura no pé direito, eu posso clicar 2 vezes aqui na paredes e vou selecionar aqui 2,80 aqui no pé direito. Eu vou aplicar, ok? Vamos dar um exemplo que é a parede. Eu quero o cliente escolher, né? Eu sugiro para ele uma cor. Vamos aqui no cinza mesmo, cor lisa. Vamos supor aqui uma cor neve. Vamos puxar tudo. Ok, vou dar um ok. Então a minha parede já está na cor que eu quis. Só que eu só esqueci de um detalhe aqui. Eu quero marcar todas as paredes, né, com 15 centímetros de espessura. Clicar. Ok. Agora vamos aqui nas aberturas, né? Portas e janelas. Eu colocando aqui portas, eu tenho portas genéricas, né? Que são outros tipos de portas mais simples. Tem as portas de entrada. Como a minha porta ela é de um quarto, que essa aqui de madeira são portas para entrada mesmo, tipo a entrada da casa, né? Já existe já uma porta mais resistente, uma porta de madeira maciça e tal, né?
Só que eu não quero trabalhar com porta de madeira maciça, eu quero uma porta mais simples. Então eu vou vir com portas genéricas. Se eu precisar de uma passagem com lisar, eu tenho essa opção aqui. Uma passagem sem lisar, que seria tipo uma abertura só com espala, né? Uma porta interior esquerda ou direita, né? Vou pegar aqui a esquerda. Vai abrir uma janela aqui para mim e eu vou ter as opções de colocar a largura e a altura, né? Aí a largura que a gente puser aqui é contando com o alisar, de fora a fora. Então vamos pôr aqui 90, que eu imaginando uma porta aí de 82 de largura, né? Se eu quiser mudar a cor, vou vir variáveis e ter aqui a opção do esquadrão, né? Mas eu vou deixar branco mesmo. Então vamos colocar aqui desse lado. Aqui no canto superior direito eu consigo estar marcando as medidas que eu quero, né? Aqui ela está encostada ali, ó, né? Lá no espaço parede esquerda, né? Na terceira opção, de cima para baixo, está marcando 0. Quer deixar 100 mm. Então eu posso aqui chegar lá e marcar 100 mm. Então enter, que ela já fica já marcada já. Agora vamos fazer uma abertura de uma janela desse lado aqui. Eu tenho aqui então em abertura, eu vou vir janelas, também dessa mesma coisa com porta. Eu tenho a janela genérica e outros tipos de janela. Eu vou escolher a genérica, eu vou pegar o blindex com 2 folhas, vou dar um exibir. Aqui eu vou estar editando ela, 1,5 m de largura, 1 m de altura, 1,10 m de elevação, né? Seria o chão. Eu vou deixar essas medidas, né? Vou mudar aqui a cor da estrutura, né? Tá um padrão espelhado. Eu prefiro metal alumínio, né? Um pouquinho suave. Vou copiar esse código, né? Ctrl+C, e vou estar marcando, colando esse código aqui para copiar a mesma cor, para não precisar de estar procurando lá a cor, né? Ok. Se eu quiser mudar a cor do vidro, eu posso vir aqui com o vidro, eu posso vir de ateado, modelos de vidro de desenho e tal. Eu vou pegar uma cor, esse luciano. Ok. Esse aqui, vou inserir ele nessa parede. Aquele quadradinho lá no meio, ele me fala o centro da parede. E também no canto superior direito, eu consigo lá ver parede esquerda e parede direita 75, né? Então para dividir no meio certinho, dou um enter, ela já fica no lugar certo de acordo com as medidas que eu coloquei. Então tá, joia. Agora aqui eu vou ter que fazer um projeto aqui de um guarda-roupa e uma cabeceira, não sei, com parte casal e um painel de TV, né? Então no próximo vídeo eu vou estar junto com vocês aqui e a gente fazendo um projeto para este quarto, ok? Muito obrigado e até o próximo vídeo.